Óleo não se mistura com água. O povo está a acordar. Luata liderar e o MPLA a travar. Cheio de esporte, Mbappé fatigado. Covid lhe pegou. PSG está tramado. Neymar, Di Maria, Paredes e outros, tudo positivo. Em Angola, Covid já abondou mais de 130, recuperadas mais de 1290 e já pegou milhares de pessoas. Atenção família, podes ser o próximo. Cuidado, polícia não está a dar reboçado. Neide Sofia, rainha dos lobos, casal bonito com rei Arthur de Malange, fotos faladas, chocolate e baunilha na visão do Xé. São Vicente, nosso cota, cabeça ficou grande. Marimbondes estão a se descobrir. PGR base a Suíça para recuperar 900 milhões. Manguche está triste com ganância do genro. Cristiano Ronaldo, português cacimbado, chegou aos 100 golos. Na verdade, 101 pela seleção portuguesa de futebol. Amigo do C4 Pedro, o único preto que faz show para grandes estrelas. Revista Bantumen devorada por incêndio na Baixa Lisboeta. 20 pessoas perderam o cubico em Portugal. Edi Pipocas, jovem amigo, recebeu apoio do Che Agora Aguenta. Estou onde tu estás. Destino traçado. A paz, a guerra e paz e o resto tu já é que sabes. Boas dos presidentes. Mamoite Graça Machel. Zezinho está solteiro. Aproveita o terceiro ronco. Rádio Vitória. Nesse jogo apostei aos está onde...